a todas e a todos aqui presentes. É um prazer enorme estar de volta aqui ao UFRN, que é um lugar que gosto muito, do qual gosto muito, e venho com muita frequência para cá, já pedi muito mais presente, mas é um prazer estar aqui a convite do Federico, que é super gentil, uma pessoa muito querida também, e que tem um mérito extraordinário de fazer um evento como esse, não é? Sobre raça e racismo, um evento que é importante, e que infelizmente na filosofia a gente ainda tem um longo caminho a trilhar no que diz respeito a essa temática. Eu acho, então, super louvável e bonito da parte dele, muito bonito, porque ele nem vai falar, né? Ele está só organizando, porque a pior parte de alguém fazer um evento é organizar. E aí, isso mostra como ele é generoso, né? Porque isso realmente é algo extraordinário. E é muito bonito contar com a generosidade dele. Então, vamos lá. Eu vou conversar com vocês um pouco sobre um texto que eu escrevi. Esse texto está na Critério, que é uma revista de filosofia da FMG, uma revista antiga, uma das mais antigas do Brasil. Nesse texto, eu trouxe uma temática que, naturalmente, é pouco discutida no Brasil. E era quase um tabu, mas felizmente nós estamos mudando isso. E esse evento de hoje, aliás, diga-se passagem, é um exemplo dessa mudança. O meu texto, naquela ocasião, discutiu o racismo no iluminismo. Né? Fazendo um trocadilho com a palavra iluminismo, eu dizia que era opacidade do iluminismo. Né? Opacidade do iluminismo significava justamente dizer que é tudo iluminismo, não é atleta ou não. Eu vou retomar um pouco esse texto e algumas considerações a partir dele, para a gente poder conversar e, quem sabe, se se interessarem, ler o texto, que acho que traz umas discussões. Quando o Rogério estava falando hoje à tarde, foi interessante perceber, quem estava acompanhando o curso dele, o momento que ele fala da filosofia moderna. E é justamente sobre esse momento que eu vou falar. Né? Eu vou falar como o racismo está presente no discurso filosófico da modernidade. E é esse, portanto, diríamos assim, o eixo temático que vai nortear a minha conversa com vocês. Então, meu objetivo é mostrar que é objetividade do discurso filosófico, discurso científico, perdão. Meu objetivo é mostrar que a objetividade do discurso científico autorizou uma compreensão unilateral da razão, por meio da qual os filósofos modernos se sentiram autorizados a discutir sobre a natureza humana de modo análogo ao discurso científico sobre a natureza e comportamento dos corpos físicos. Então, o discurso filosófico científico, nesse momento, não tem muita distinção de filosofia e ciência, ainda há uma mistura muito grande. Os filósofos, os exceptos, são cientistas, né? A boa parte deles, mesmo os que não são como Kant, trabalhavam e davam aula sobre geografia, cosmologia, etc. Então, o meu ponto é, o discurso científico, que conseguia, diríamos assim, oferecer previsibilidade a certos fenômenos naturais, ele teria a mesma chancela, a mesma base racional que autorizaria o discurso também sobre o comportamento dos corpos humanos, portanto, o comportamento da cultura. Então, isso é emblematicamente colocado, por exemplo, em Hobbes, que usava o termo lei da natureza, tanto para as leis da natureza da física, como, por exemplo, a inércia, como para leis políticas. Não é? Então, para ele, o termo lei da natureza se aplica tanto à moral como à física. Isso é um pouco o ponto dessa minha apresentação, que é justamente mostrar como o discurso filosófico compreende a razão como sistema, a razão como uma capacidade de produzir sistemas, diríamos assim, de explicação, que tem o mesmo poder, diríamos assim, de verdade em qualquer dimensão do conhecimento humano. Então, a tese do iluminismo é uma tese que funda a modernidade, qual seja, que a razão ela é o centro do conhecimento humano e esse centro está no próprio sujeito humano. O ser humano ele é o centro do conhecimento. Então, a razão que é capaz de conhecer, por exemplo, o comportamento das órbitas celestes, é também capaz de descrever o comportamento moral dos seres humanos. Nessa compreensão, a razão é apresentada como uma disposição reflexiva que possui uma dupla pretensão. Por um lado, ser impessoal e, por outro, ser objetivo. Ela é impessoal porque não estaria subordinada às condições históricas. Então, a razão ela não é consequência de um momento histórico, né? Em que o indivíduo se encontra quando ele fala em nome da razão. Ela seria objetiva porque poderia prescindir do consentimento intersubjetivo dos concernidos pelo discurso, na medida em que outorga para si
poder decidir sobre a legitimidade e validade da autoimagem produzida por todos os povos. Acredito que essa compreensão da razão autorizou o discurso iluminista, nos seus diferentes e variados matizes, e que se estende no presente texto para críticos do iluminismo como Hegel, a estabelecer uma estrutura de hierarquia dos povos e, por conseguinte, a subsidiar o discurso de natureza racista. O qual se caracteriza, racismo se caracteriza, segundo eu penso aqui, por um lado, pela homogeneização de diferentes culturas africanas, e por outro, pela associação do negro aos predicados normalmente usados para designar a propriedade de animais, que demonstrariam a sua inaptidão essencial, nesse caso também biológica, para as tarefas ditas do espírito, como está a filosofia. Então, o racismo se caracteriza de um duplo modo aqui, na modernidade. Por um lado, pela homogeneização das culturas africanas, a partir do momento que você cria a categoria de negro, a categoria que os africanos provavelmente não se reconheceriam, mas que foi usada como forma de homogeneização de um continente inteiro. Por outro lado, o racismo se caracteriza aqui pela associação do negro ao animal. Então, ele tem uma componente biológica, até o Rogério está falando disso, né? Então, é uma componente biológica que muito dificilmente pode ser separada dessa dimensão cultural. Eu vou mostrar no texto que não tem, essa separação é muito complicada entre natureza e cultura no que diz respeito ao racismo. Tá? Eu vou fazer algumas considerações sobre a filosofia e, em seguida, vou discutir diretamente o racismo. Né? O ponto é na filosofia moderna que, da metafísica moral, pode não existir um caminho linear, um desejado para os filósofos modernos. Mas certamente existe uma via que é pavimentada pela aposta de que a razão pode ser a luz que esclarecerá os seres humanos no que diz respeito aos segredos da harmonia dos astros, bem como que concerne aos segredos do convívio harmônico dos seres humanos na Terra. A liberação pelas estrelas remete à harmonia dos céus à Terra. A centralização, estou brincando com a frase de Kant, né? Que dizia que só duas coisas me impõem respeito à admiração, a lei moral dentro de mim, e o céu esperado acima de mim. Mas o que é que essa frase de Kant diz? Diz que há um elo racional entre essas duas esferas. E esse racional autoriza a filosofia produzir sistemas. Né? E isso vai ser muito forte no idealismo alemão. Ou seja, a razão ela tem diferentes usos, como diria Kant, mas ela é uma só. Então, a razão que tem o poder de determinar o comportamento dos corpos físicos, é a razão que também o poder de determinar o comportamento das pessoas do ponto de vista moral. Determinar o que é correto. Pouco importa para a ciência, para a ciência se trata de corpos celestes ou terrestres. As leis da natureza são as mesmas. Igualmente importa muito pouco as especificidades dos comportamentos realizados em diversas culturas, em face da capacidade da razão de instituir uma unidade racional dos códigos morais, na forma de um sumo bem ou de algo equivalente. Essa confiança na moral universal assume a forma de uma aposta na objetividade das crenças morais, cuja matriz propulsora é a razão. Quanto mais próxima de uma atitude racional, mais objetiva será uma crença moral. Em outras palavras, se a racionalidade da natureza estava na uniformidade e constância prescrita pelas leis do mecanicismo, nas relações humanas, a razão promove uma visão progressiva dos fenômenos sociais, aparentemente desconexos, que são julgados de acordo com a adequação dos seus juízos morais à objetividade das crenças morais, ditas racionais. Em outras palavras, marca a modernidade a associação da moralidade à razão. Isso vai ser emblematicamente colocado por Kant quando diz que a lei moral é uma lei essencialmente racional. A razão passa a ser compreendida na forma da liberdade, em Hegel, por exemplo, como a direção para a qual as ações humanas convergem silenciosamente, de modo inexorável, no sentido de promoverem o autoconhecimento do espírito. Nesses termos, universal, segundo Hegel, está nos fins particulares e se realiza por intermédio deles. Da história dele. A história, portanto, não é uma, cito Hegel novamente, necessária, abstrata e irracional de um destino sério. Felicitação. Ou seja, nas palavras dos seus
do seu, é, a necessidade, portanto, ela é, diríamos assim, própria do desenvolvimento do comportamento humano. Isto é, assim como os fenômenos da natureza, os acontecimentos humanos não são desconexos e arbitrários. Ou seja, a cultura não é arbitrária, né? Justamente para ele, né? Mas segue um propósito, também velado, porque ele guia os seres humanos na direção inexorável do progresso moral. Os seres humanos novamente põem-se do ponto de vista divino, mas agora não somente para traduzir os comandos divinos nas leis da natureza. Razão não exerce apenas o poder de contemplar as verdades da natureza. Ela tem um caráter prático, inscrito na sua condição de governação humana em busca de um processo de aperfeiçoamento moral. Ou seja, se a modernidade tem a pretensão, com a sua produção científica, de ser divina, né? Lembre-se, por exemplo, que Galileu dizia em Ensaiatore, o ensaiador, que Deus escreveu o universo em linguagem matemática. Ou seja, como Galileu diz isso, Galileu está dizendo que, primeiro, o universo é compreensível em termos matemáticos, que é o que interessava a ele, mas implicitamente nós temos acesso ao divino a partir do momento que nós produzimos conhecimento humano. Esse conhecimento é tão poderoso, digamos assim, que é o que nos conecta com o divino. Então, na modernidade, você tem um processo de uma filosofia que não está mais estritamente ligada a questões teológicas, estritamente, mas está também ligada. Mas por quê? Porque a razão é divinizada. Então, a razão ela passa a ser um lugar de encontro com o divino, a partir do momento que Deus escreve o universo em linguagem matemática. E ela também passa a ser, diríamos assim, a expressão divina, porque quando a gente age racionalmente, a gente age, diríamos assim, de forma livre, no sentido mais radical. É o que, por exemplo, autoriza Kant, na razão prática, dizer que a lei moral é uma lei divina. São os termos que Kant coloca. A lei moral é uma lei divina. E por que ela é divina? Porque ela justamente faz que nós possamos agir conforme a Deus. Isto é, sem nenhuma condição. Sem agir puramente de modo racional, sem ser condicionados por nada. Então, essa ideia de autonomia como fundante da razão, ela nos aproximaria dessa dimensão do divino. Então, a filosofia moderna ela é uma espécie de secularização da religião, no sentido de que a razão ela ocupa um lugar agora de centro, diríamos assim, de explicação tanto dos astros, dos corpos, quanto dos seres humanos, no que diz respeito ao seu comportamento moral. A objetividade da ciência sobrevive a despeito das crenças particulares dos cientistas. A despeito de achar, sem diferença, a figura perfeita e crer no valor simbólico das figuras geométricas, Kepler, por exemplo, foi obrigado a reconhecer, depois de muito relutar, que a órbita dos planetas, segundo seus próprios cálculos, era elíptica. O conhecimento racional da moralidade poderia operar com esse grau de objetividade e se desvincular da rede de valores morais na qual está inserido o filósofo. Por quê? Porque na modernidade, a produção científica era entre em confronto com, as próprias crenças dos cientistas. O exemplo, para mim, paradigmático da modernidade é Kepler. Kepler é um grande físico. Ele entende que as órbitas têm que ser elípticas e não circulares nos planetas, por uma série de questões da física dele, mas ele relutava em assumir isso, porque para ele a circunferência era a figura geométrica perfeita, Deus escreveu o universo. Escreveu o universo de linguagem matemática, tem que usar a linguagem mais perfeita para chegar ao divino, que seria a circunferência, por exemplo. Né? E o que acontece? E é como os velhos sócios pensavam, que as circunferências formavam as órbitas dos planetas. E está errado. O que é que se aprende nisso? É que a crença daquela pessoa individualmente, ela não interfere na produção do conhecimento objetivo, que é, por exemplo, o conhecimento matemático. Ele permite a objetividade do conhecimento independente da crença do cientista. Ora, isso também se aplicaria ao discurso filosófico sobre os seres humanos. Se independente do lugar onde eu estou, o que a gente fala contemporaneamente do lugar de fala, eu posso dizer do comportamento dos povos a partir de um critério estritamente racional. Em outras palavras, a razão que eu uso para, diríamos, estabelecer a matemática como uma linguagem de compreensão do universo é a mesma razão que eu uso para estabelecer, digamos assim, os critérios por meio dos quais eu posso determinar se uma cultura ela é ou não, digamos assim, moralmente desenvolvida. Então, a razão ela é uma só, e ela pode se aplicar de
forma diferente, mas ela mantém uma unidade. A confiança do discurso filosófico do ministro da razão é amparada pela ideia de que ela promove, na forma da ciência, o domínio sobre a natureza e pela prerrogativa de que ela é acessível a todos os seres humanos, dispostos a agir em conformidade com a sua própria autonomia. No âmbito moral, a confiança repousa, portanto, na convicção de que o uso correto da razão conduz os seres humanos não apenas à autonomia, mas, sobretudo, à construção de um aperfeiçoamento moral e de um horizonte político comum, e por isso universal. A bandeira do iluminismo flameja com a certeza de que o fim da servidão encontra-se no processo de racionalização dos costumes dos povos. Não é? Resta saber, contudo, se o discurso iluminista não esconde por trás de sua couraça de objetividade e impessoalidade uma forma de dominação sutil que retira o poder dos povos não esclarecidos de se autodeterminarem segundo seus próprios padrões. Eu vou falar um pouco agora do que está à sombra do iluminismo. O caminho da emancipação é o caminho da racionalização das instituições e dos costumes. Então, parece que para que os povos sejam racionais, é necessário que haja uma racionalização dos costumes e das instituições, como um traço comum na cultura iluminista. Todavia, moderna de forma geral, todavia, da abstração do modelo filosófico à materialização da razão, o caminho não é uniforme. Ele é traçado com a alegação de que a incorporação da racionalidade é gradual e requer algumas posições necessárias, como, por exemplo, a uniformização, ainda que imediata, em alguns casos, por um processo dialético de interesses particulares em detrimento das múltiplas motivações que impulsionam os seres humanos à ação. Apenas os povos que se determinam pela razão podem romper as amarras da servidão, presentes nos interesses contingentes de cada indivíduo, e se constituírem, de fato, uma unidade política, cuja forma mais bem acabada é, segundo Hegel, cito Hegel, a moralidade objetiva, incorporada na noção do Estado. A impessoalidade, ou seja, a indiferença das discussões históricas nas quais o proponente do discurso filosófico está, a ideia é que não importa quem está falando do discurso filosófico, o discurso filosófico é o discurso da razão. Falar filosoficamente é falar em nome da razão universal. Então, não interessa a pessoa que fala. A razão, consegue encontrar-se aquela pessoa, uma espécie de canal comunicativo, mas a razão ela é, por assim dizer, objetiva e impessoal. E a ideia que a razão é objetiva, ou seja, a razão tem uma validade per si, marcam a razão modernidade e passam a legitimar uma variação das condições das diferentes culturas em relação ao seu processo de autodeterminação. O discurso iluminista não se sente inimigo, portanto, para falar de outros povos, dos quais os filósofos iluministas têm um pouco conhecimento, visto que seu caráter é objetivo e neutro, e de que ela fala do ponto de vista da humanidade para a humanidade. Fala-se da natureza humana, como analogamente a física fala da natureza dos corpos, com o mesmo grau de objetividade. Contudo, o padrão de avaliação do ministro não é uma abstração. Ele repousa na convicção de que o caminho que todos os povos devem seguir para se autodeterminarem já foi desbravado pela Europa. Por conseguinte, a autonomia estrutura-se não apenas como critério pessoal e objetivo, como parece sustentar o discurso filosófico iluminista, mas como um modo de legitimar uma autoimagem em detrimento das demais. Ou seja, a impessoalidade e a objetividade do discurso filosófico iluminista parece encontrar severos limites quando ele julga outros povos sem considerar a imagem que eles fazem de si mesmos, a sua autoimagem. Então, qual o ponto do iluminismo? Tem um critério de autodeterminação e ele passa a usar esse critério como uma régua para medir qualquer relação com os povos. Então, não interessa como esses povos se percebem. Interessa, a partir do ponto de vista da razão, como esses povos podem ser hierarquizados. Então, se o povo se percebe mais ou menos evoluído, não interessa. Interessa que se a gente tem um critério racional que vai agora ir para a cultura e ver qual e que grau essa cultura está em relação a esse critério estabelecido
ou melhor dizendo, pré-estabelecido. Não interessa, portanto, para usar um tema aqui da discussão anterior, uma autodeclaração dos povos. Não interessa. Interessa como esse povo se configura de acordo com os critérios racionalmente estabelecidos no discurso filosófico. Da compreensão unilateral da razão, a qual fala o modelo europeu, segue-se uma das faces mais cruéis do etnocentrismo, o racismo. Os que estão na minoridade da razão têm cor definida e servem para mostrar que as luzes dos diversos discursos iluministas, paradoxalmente, deixam na sombra tudo aquilo que não é expressão da cultura europeia. Especialmente, claro, o continente negro. Então, eu tenho várias citações aqui de alguns filósofos, Tocqueville, Hegel, Kant, Hume, Voltaire. Eu vou ler algumas breves passagens. Vocês podem ligar, ler no artigo da Critério, com calma depois. Citar o que Hegel diz na filosofia da história. O que Hegel diz? O negro representa, como já foi dito, o homem natural, selvagem, indomável. Devemos nos livrar de toda reverência, de toda moralidade, de tudo o que chamamos de sentimento, para realmente compreendê-los. Neles, nada evoca a ideia de caráter humano. A carência de valor dos homens negros chega a ser inacreditável. Fim de citação. Isso é rico. Tocqueville. O seu rosto negro parece horrível. A sua inteligência parece limitada. Os seus gostos são vis. Pouco nos falta para que os tomemos como ser intermediário entre o animal e o homem. Felicitação. Kant. Os negros são muito vaidosos, mas a sua própria maneira. E tão matraqueiros que se devem dispersá-los à paulada. Felicitação. Hume. Eu estou em condições de suspeitar ser os negros naturalmente inferiores aos brancos. Aí ele vai ser mais na frente. Né? Na Jamaica, realmente, falam de um negro de posição em estudo, na Jamaica. Mas provavelmente ele é admirado por realização muito limitada, como um papagaio, que fala umas poucas palavras claramente. Fixação. Voltaire, os percebemos como com os mesmos olhos que tivemos os negros, uma espécie de homem inferior. Sensação. Essas passagens são geralmente obliteradas pelos intérpretes e historiadores da filosofia, que preferem concebê-las como um excesso periférico nas obras filosóficas ou um detalhe biográfico pouco relevante para a reflexão produzida por esses autores. No máximo, diz-se que o racismo era o espírito do tempo e que os filósofos não poderiam fugir dele. Sei que para cada pensador desse existem estudos que tentam atenuar, nos casos mais otimistas, tornar bastante residual o racismo. Mas gostaria de insistir que o racismo é, de algum modo, uma decorrência do discurso iluminista. Vou mostrar que, independentemente do contexto histórico ser hegemonicamente racista, o discurso iluminista, quando se furta a remeter a cada povo o poder de fazer sua autoimagem, autoriza o racismo, entendido como a predicação prejuriosa de uma cultura ou de um povo, como exposto, como falei na introdução da nossa discussão. O discurso racista é financiado pela tese de que, por não terem produzido sistemas e leis de reflexão semelhantes aos padrões europeus, os negros não estariam, aliás, numa espécie de condição inferior, que governa a certa tipo de Hegel. Hegel vai dizer que os negros não têm condições de fazer leis morais, que não têm condições de produzir o Estado, etc. O que governa a certeza de Hegel é a convicção de que não há caminho para a autodeterminação que não seja o caminho percorrido pelos europeus, que determinaram o que é grandioso. Assim, ainda que a seta do tempo possa ser lida na obra do Hegel, né, como uma seta para trás, responsável por contar uma narrativa possível da história a partir de uma postura racional, dos fatos que ocorreram, segundo a lógica da plasticidade, da adequação, ressignificação, etc., o que a gente tem é o quê? Que todo o processo de avaliação da cultura africana
é feito à luz dos critérios europeus, no caso do próprio Hegel, né? A partir dos quais se julga o que é ou não evoluir moralmente. Essa posição hegeliana já encontrava eco na convicção de Hume que os negros seriam incapazes de produzir arte e ciência, do mesmo modo que os europeus. Nesses termos, a história funcionaria segundo a mesma lógica do hábito do costume em Hume, presente na epistemologia desse autor, e atesta-nos, pelo padrão de repetição, que os negros não conseguem formular investigações em produzir alta cultura, mesmo quando habitam o mesmo terreno dos europeus. Não é possível, ainda segundo Hume, cito Hume agora, descobrir qualquer sinal de criatividade. Felicitação. Kant acompanha Hume quando afirma que os negros não foram capazes de mostrar qualquer talento e, quando posse de liberdade, não foram capazes de produzir algo grandioso, se distância. Com efeito, quando se diz que os negros nunca fizeram algo grandioso, o padrão para que se toma é claramente europeu. O que é que significa produzir algo grandioso? Desse modo, a autodeterminação não autoriza que os povos de diferentes culturas possam estabelecer seus critérios para se reconhecerem direitos como livres. Ou seja, a autodeterminação, que é um critério fundamental para o iluminismo, Kant vai dizer que a moralidade do homem, segundo Kant, é quando há a capacidade de agir por si só, pelas leis morais, ela não é delegada aos povos a se reconhecerem como sendo ou não autodeterminados. Em outras palavras, a autoimagem desses povos não importa, porque o critério do iluminismo está dado. E quem lutaria contra esse critério, consequentemente, é inferior. A atitude unilateral, por isso, é inocente de otorgar para si o direito de classificar os povos, expande-se, na sua forma mais radical, para prejulgar que os negros estariam mais próximos dos animais do que, provavelmente, dos seres humanos. Que é uma característica muito marcante do fascismo, é a associação de uma raça ao animal. Isso é muito comum e isso foi feito mais recentemente, na Segunda Guerra Mundial, quando o nazismo associou o judeu aos animais. Então, a propaganda nazista ela vai crescendo a cada vez. E uma das formas de crescimento da propaganda nazista é quando ela começa a associar os judeus aos ratos. Você vai ter uma fato de documentação mostrando como essa propaganda fascista, nazista vai crescendo e associando os judeus aos ratos, justamente para justificar o quê? A morte em massa. Ou seja, eles seriam pessoas menores. Então, a associação de raças a animais é um traço do racismo que está desde a modernidade presente. Ou seja, os genes seriam inferiores porque eles seriam próximos dos animais. Então, no limite, eles não seriam plenamente humanos. É por isso, por exemplo, que Hegel vai dizer na Filosofia da História que a escravidão não pode ser, diríamos assim, não se pode acabar com a escravidão de uma hora para outra. Tem que se fazer paulatinamente, porque hoje eles precisam de um tutorial. Eles precisam ser tutoriados pelos brancos. Por isso que ele vai dizer, por exemplo, que a evolução da escravatura tem que ser lenta e gradual. Isso ele diz textualmente, ok? Por conseguinte, a suposta inferioridade do negro em relação aos padrões europeus justifica, para alguns iluministas, a escravidão, ou pelo menos, a sua continuidade, até que os europeus tenham ensinado aos negros o caminho para a emancipação. Nessa mesma direção, ainda que Voltaire sustentasse certa fraternidade entre as raças e fosse o maior defensor da liberdade, não hesitou em condenar as vítimas, os negros, no sentido de criminalizá-los por serem escravos. Cito Voltaire, o povo que trafica seus filhos é mais condenável do que o comprador. Ou seja, o fato de os negros... e aí, claro, né, volta aquele que eu falei para vocês, que é racismo. Né? São duas coisas que o cara dizia o racismo na modernidade. Homogeneização do povo africano com o negro, né, e, diríamos assim, essa inferioridade que associa o negro ao animal. E aí, o que é que Voltaire diz para coroar tudo? Diz que é mais grave traficar os negros, né, do que comprá-los. A atuação de alguns negros de alguns países da África
de traficar escravos é tomada como uma justificativa para alegar aos negros, de modo geral, uma condição subalterna porque incapaz, congenitamente, de se autodeterminar. Em outras palavras, é notável que o racismo está presente na forma de designar diversos povos por diferentes culturas, diferenças acentuadas, como negros. Com efeito, tomar o continente inteiro, a partir de alguns casos, sem imputar a culpa aos europeus, ou sem problematizar os europeus, que viviam do tráfico de escravos, não apenas uma falácia, né, pegar uma parte e dizer que é o todo, como é também, como revela a face mais cruel do discurso iluminista, que é justamente culpabilizar a vítima, que é uma coisa que acontece com muita frequência, ou seja, os negros são culpados pela própria escravidão. Nesse sentido, o caráter supostamente objetivo do discurso iluminista libera-o do assentimento intersubjetivo à proporção que serve como subterfúgio para esconder a sua conotação etnocêntrica e, consequentemente, racista. A objetividade do discurso iluminista é comprometida quando o discurso toma pessoas de um continente inteiro com as mais variadas especificidades como antípoda dos seres humanos plenamente racionais. Vários filósofos que fizeram esse discurso conheciam muito pouca história da África, ou baseava-se em fontes tanto questionáveis quanto escassas, mas estavam autorizados pela suposta objetividade filosófica da razão a classificá-los como selvagens, preguiçosos, inferiores, ou, nas palavras de Kant, indolentes, moles e desocupados. O pressuposto de que a razão é acessível a todo mundo, a todos, de modo uniforme, e que ela é a forma legítima de definir a natureza humana, serviu de argumentos para classificar os negros como sub-humanos, uma vez que eles não se adequavam aos padrões europeus por serem preguiçosos ou indispostos. Ou seja, você não se adequa ao padrão europeu, o problema é seu. Você que é preguiçoso, você que é indolente, você que é preguiçoso, etc. Por isso, concluo que o discurso da servidão não é um acidente ou desvio do propósito do discurso do ministro, mas se apresenta como uma consequência muito provável de uma razão que não reconhece outra forma de vida que não seja o seu espelho. A gravidade desse incidentamento da razão e de sua substancialização como padrão de comportamento da conduta humana não se reduz apenas ao processo de clausura cultural ao qual está submetido o discurso do ministro, profundamente inocente, como mostrei, mas se estende para a ideia de que a natureza humana define-se de modo unilateral, por meio de uma discussão filosófica, e, por conseguinte, independentemente do assentimento dos concernidos pelo discurso. A pretensão megalomaníaca da filosofia de achar que é capaz de definir a natureza humana, e, consequentemente, inclusive, uma hierarquia dentro dessa natureza. Se a razão não se transforma numa estrutura pública na qual os indivíduos apresentam seus argumentos como perspectivas abertas sobre as diversas possibilidades de se interpretar o fenômeno humano, ela corre o risco de ser anteparada da servidão, porque se alimenta uma perspectiva sobre a natureza humana como a única possível. Então, o discurso do ministro ele tem uma base fortemente questionável, que é achar que a filosofia tem o poder de determinar a natureza humana e, mais gravemente, determinar como a natureza humana deve se comportar para ela ser considerada, digamos assim, emancipada. Então, esse poder que foi delegado à razão é o poder que autorizou, segundo eu penso, o racismo na filosofia moderna. Ou seja, é a razão produzindo legitimidade para o racismo e produzindo, em última instância, o próprio racismo. Então, a razão é a partir da razão que o racismo é produzido na modernidade, dentro do discurso filosófico. É isso para a gente começar a conversa. Tá? É isso. Marcos e o Franz também. Prefere fazer uma rodada de perguntas ou. Como você prefere? Você sabe. Não, você quer escolher, você quer responder? Vamos lá, vai fazendo. Se ficou complicado, tá escolhendo. Ah, beleza. Rogério. Ok. Obrigado. Eu tenho na verdade é um pedido de ajuda, mas uma pergunta. Você estava caracterizando o caráter objetivo da razão, né? e você mencionou, por exemplo, que a
ao do Galileu. Né? Isso. É, isso aí funciona com mais evidência dessa estratégia assim, argumentativa de tomar a razão como algo que nós vamos dizer matematicamente objetivo, enfim, se a gente conhece isso, no caso do Galileu, a gente conhece Deus. Né? Aí me ocorreu uma coisa, é mais uma vez da vida mesmo. Eu lembrei, ó, tem muitos anos que eu não leio mais, né? Mas, se eu não me engano, lá nas meditações, eu acho que na terceira ou na quarta meditação, não estou bem certo agora, nem faz muitos anos que eu não leio, tem uma discussão sobre a capacidade do homem conhecer Deus ou não. Tem? O Descartes nega isso, né? Nega, ele diz, ó, nós não podemos conhecer Deus, né? Deus, né? Porque a nossa razão, né? A nossa capacidade de conhecer é finita. Se é de Deus, não. Estou certo ou estou errado? É, a gente conhece, a gente não pode conhecer todos os pecados de ninguém, a gente conhece, por exemplo, provas de Deus, por pecado. Sim, aí sim. A prova de Deus, né? Porque para provar esse Deus, tem que saber alguns pecados. Sim. Mas não, eu não preciso saber exatamente todos. Com alguns pecados de Deus, eu não tenho acesso. Por exemplo, por que Deus fez isso? Eu não tenho como acessar isso. Mas tenho como acessar que Deus tem qualidade para, por exemplo, ser sumo bem. Se eu pôs parte dos predicados de mim, não pôs. Onipotente. Exato. Mas porque a gente é finito. Mas no caso dessa característica que você fez do Zona da Galileu, certo? A ideia é um pouco mais forte, não é? Ou não? É porque eu me divinizo quando eu sou racional. Que é isso que está exemplamente colocado, porque quando está dizendo a lei moral é divina, na vida do caso. Como assim? Ela é divina por quê? Porque justamente usa a razão de divinismo. Ainda que você seja finito, onde é que está a moela com o divino? Usa a razão. E é por isso que os negros são inferiores. Por quê? Porque eles não usam a razão. Então o elo deles está muito mais distante do divino, está mais próximo do animal. Edson? Na época que eu estudava antropologia, né, essa discussão era muito acirrada, né, quem é animal, quem é homem, né, que a gente tem que ter um direito de se colocar dentro de uma humanidade como humanos. Né. Então, cito aqui Platão na República, na época, no texto do político, ele vai diferenciar os animais que são homens mansos, né, que já vivem na cidade, que já são controlados por um chefe político, e os bárbaros, né, que são selvagens e que para eles não tem leis e que não mereciam ter direito à cidadania porque eram bárbaros. Né? E é interessante que eu vou retomar isso para falar de Pierre Clastres, né? Porque Pierre Clastres estudou filosofia e veio fazer trabalhos de etnografia aqui na América do Sul. E quando ele chegou na tribo aqui, os caras tiraram a roupa dele e disseram que ele era um tamanduá porque ele era cheio de pelos no corpo, né? E começaram a arrancar os pelos dele no corpo, dizendo que ele era um tamanduá. Né? E aí, tipo, eu estou estudando Hegel, né? E Hegel, ele vai também dentro dessa perspectiva. Você queria morar numa tribo lá onde os negros não têm lei nenhuma? Por exemplo, que a lei ainda é, a lei do animal é a lei do mais forte? Né? Você queria ir para lá? É a mesma coisa que Clarks. Né? Eu estou indo com uma tribo lá que aqui na América do Sul saindo de Paris. Né? Para chegar lá, para o cara chegar e me chamar de um tamanduá, por exemplo. Então, tipo, qual é tipo, essa relação? Quem é humano e quem não é humano? Dentro dessa perspectiva, né? Tipo, é a perspectiva do cara que sai lá da Europa, ou o cara que está aqui tipo, é mais humano porque ele é mais próximo da natureza? Porque nem também ele vai criticar essa ideia desse homem natural, desse romantismo bussoniano, por exemplo, né? De um retorno à natureza, porque ele vai dizer, olha, essa ideia de natureza tipo, tem sentimentos bárbaros, porque ainda não tem uma ideia de civilização, porque ainda não existiam leis justas, por exemplo, para tratar um ser humano de um outro ser humano. Né? Então, assim, dentro dessa leitura, quando eu comecei a ler Hegel, eu também fiquei bastante abismado assim, com essas colocações. Isso também é proveniente da antropologia. Depois eu comecei a desconstruir isso, porque, por exemplo, eu mesmo desenvolvi trabalhos dentro de uma comunidade e essa comunidade deu um tiro no colega meu, por exemplo. E se eu tivesse continuado
desenvolvendo um trabalho lá, poderia ter sido eu, por exemplo. Então, tipo, qual é o parâmetro, né, para medir quem é bom, quem é mal, quem é humano e quem não é humano? Porque, tipo, eu, pelo menos, eu não quero sair da um doutor para ir para uma aldeia hoje para matar um filho, por exemplo. Eu não quero me sujeitar a isso. Hoje mesmo, porque talvez, antes, quando tivesse aqui, tipo, entrado na faculdade, como eu entrei e tal, tinha um certo romantismo, eu cheguei até aí para essas comunidades, sabendo que também poderia correr risco de vida, né? Então, tipo, hoje mesmo, eu já não... Devido, porque também eu já tive uma educação dentro da filosofia, por exemplo, que foi essa filosofia racionalista, que vai dizer que é quem está mais próximo do divino, né, quem é racional. Então, tipo, eu tive uma educação agora e já comecei a olhar para isso tudo diferente, por exemplo. Já não sou mais a mesma pessoa, porque eu já não sou mais comum. Certo, mas assim, o problema do Hegel, né, e da filosofia moderna como um todo, é, o Kant para mim é o exemplo máximo. Kant nunca saiu do Conan Sperry. Nunca. Nunca. E ele estava dizendo que era humanidade, uma humanidade deveria se comportar, como ela deveria agir moralmente para chegar à paz perpétua. Assim, aí, mas ainda ele pegou relatos de pessoas, de viajantes, que relatos que não eram confiáveis, coisas e tal. Assim, o meu ponto é que o que a razão autoriza não quer dizer que. É, e a África fosse o contexto mais harmônico do universo. Eu quero dizer que quem determina a autoimagem dos povos são os próprios povos. Você pode simplesmente dizer o que é um povo envolvido ou não é. Se nem escutar esse povo, entende? A razão autorizou você falar dos povos, mas você está falando dos astros. Eu não preciso perguntar a autorização dos africanos para falar sobre a órbita da Lua. Mas para falar sobre eles, dizer que eles são inferiores ou não, tenho que no mínimo escutá-los. E a razão moderna precedeu disso. Eu não preciso escutar, porque eu estou falando da razão. Meu discurso é impessoal, ou seja, a minha pessoa não interessa no que eu estou discutindo, e é objetivo. Ou seja, ele é racional. Meu ponto é que nem a gente tem impessoalidade e objetividade. E a modernidade criou essa fantasia que o discurso filosófico ele é impessoal e objetivo. Então não se trata de prejulgar os outros, tem como animais ou não animais. É esse movimento de escuta que a modernidade não fez, porque ela é, até usa a expressão, está enclausurada. Você está enclausurada em si mesmo. Por isso que o etnocentrismo é que funda o racismo. Você já tem um modelo europeu como um modelo criterioso, qual a consequência? Inferioridade. Inferioridade é uma forma de discriminação. Então, o racismo está diretamente ligado à cultura que determina para si o que é o correto. E não só para si, mas para todos os povos. Bom, eu diria a você que você pode levar um pico aqui dentro da universidade. Isso é muito grave. Eu estava na parada do ônibus tentando ir assaltar tudo agora. Pois é, então você pode levar um pico aqui. O grau de civilidade, acho que os povos, talvez fosse algo a ser estudado e, quem sabe, até desenvolvido uma espécie de. Que tabela para isso? Pode ser curioso, mas nós não temos um índice de desenvolvimento humano, por que não poderíamos ter um índice de desenvolvimento moral da humanidade para sabermos objetivamente o grau de civilizado de cada povo, de cada país? É difícil? Como se construir isso? Não sei, realmente não sei. Agora, eu diria que quanto à divinização da racionalidade, isso é uma estupidez. A racionalidade só torna o homem racional, não torna o homem divino. Essa ideia de divinidade é uma polícia. Por isso mesmo, inventar da humanidade, da história da humanidade, em função dos seus medos, medo da morte, etc. Só essa observação que eu faria, e como você chegou à modernidade, o pensamento da modernidade quanto à questão da raça, como está aí o pensamento contemporâneo dentro da filosofia acerca da raça? Essa ideia de raça. Eu acho que meu amigo aqui, colega da filha. O pior é que eu vou poder. Nem fica para ouvir, porque esse é um desrespeito, porque eu tenho que pegar a minha filha agora. Não, você peraí, não. Eu só não sei se você sabe responder. Demais, mas eu vou ficar um tempinho aqui aguardando um pouquinho. Não, eu só acho assim: na modernidade do Gorgia, eu estava falando, o Heidegger, por exemplo, é um filósofo que claramente é racista, né? No caso, para os judeus, né? Mais fortemente. Então. Esse curso, na contemporaneidade existe isso. E justamente é um racismo que está ligado ao etnocentrismo. Qual era o discurso de Harari em 1935? Era
a Europa.